você entrar concentrado, sabendo que você tá na sua casa. Que na sua casa manda você. Que na sua casa você se impõe. Nós estamos na frente da nossa família aqui. Dentro da nossa sala. Então tem que se impor. Boa sorte a todos, que a gente faça um grande jogo.